E fala aí pessoal, aqui lá trazendo um vídeo, bem trazendo para vocês novamente Mundo Shinobi, isso mesmo, Mundo Shinobi retornou. O server deu reset geral. Eu vou deixar aí na descrição do vídeo, tá? O link do modpack, link do site deles, o link do server do Discord e o IP. Sempre me pediu o IP, eu falo, ah, o IP tá no site. Não, manda o IP, qual é o IP, qual é o IP, não acho o IP, tava no site, tanto que eu peguei o IP novo pelo site. Eu recuperei aqui minhas coisas, né, não meus status, o status infelizmente aqui tá super baixo. Eu peguei meus modos, né, como meu modo da Kurama, né, e meu modo da Marca da Maldição e tal, bem de boa. Como vocês estão vendo, eu tô com uma roupa do Madara e uma roupa da Anbu. E uma máscara da Anbu. Essa daqui é a máscara do Fundação, pra você que é um membro da Fundação. Pra você não sabe, é um membro lá da equipe de Anbu, tipo de Elite, né? Só que do Danzo, se não assiste Naruto. Aqui também tem. Aqui tem três. Tem como você ser membro de três locais, né? De três grupos, né? Pra você assim dizer. Você dá barra membro. Você pode ser um membro Fundação, que é o meu. Membro Akatsuki e membro Hale. Léo, por que você não pegou membro Akatsuki? Porque eu não queria o da Akatsuki. Eu não curto as coisas da Akatsuki, eu não vou ficar perdendo tempo fazendo, ah, vale mais a pena a Akatsuki, não. Bem, pessoal, eu queria falar, tá? Que eu nessa parte falei da Akatsuki, mas eu acabei comprando depois. Depois deu a louca, eu comprei mesmo a Akatsuki. Então, é isso. Agora eu tenho o mesmo Fundação, mesmo Akatsuki, tá? Eu já falei isso pra depois. Pessoal, não fala que é hipocrisia, tá? Eu comprei porque deu a louca. Eu falei que eu não gostava, porque eu queria a máscara Nambu, mas depois combinou pra caramba a máscara Nambu com a roupa da Akatsuki. Então eu comprei, foda-se. Então é isso, fique com o vídeo. Eu também, junto com a roupa do Madara, eu ganho a arma dele, que é uma Gambai. Olha só que incrível essa Gambai. Ela dá 10 mil de dano, que é muito bom, me ajuda a upar. Como vocês estão vendo, eu tô voando, é porque eu recuperei minha tag YouTuber. Isso mesmo, se eu dar a barra tag, ó. Tag YouTuber. Yeah, eu tenho a tag YouTuber. Por mais que seja meio que nada, infelizmente. Porque se eu der barra. Barra youtuber, né? Que como vocês conhecem, eu posso dar barra fly, né? Mas eu, por exemplo, não consigo ir pro lobby. Ah, só queria ir pro lobby. É uma pena, eu queria ir pro lobby, né? Tinham me informado que tinha missões lá, mas tá com erro, né? Fazer o quê? Então eu já peço aí pra vocês deixarem um like no vídeo, se inscrever no canal se não perder nada. E também entra aí no server do Mundo Shinobi, velho. É bem da hora. Tanto que eu gastei dinheiro com esse jogo. Eu já gastei 100 conto nesse jogo, mano. Já comprei 10 mil de cash já nesse jogo, velho. Porra. Eu acho que esse aqui é o. Esse aqui é, na verdade. Eu tenho certeza que foi o primeiro server que eu ajudei. Eu comprei alguma coisa nele, né? Mas de boa. Beleza. Aqui é o lobby. Aqui você já encontra alguns NPCs, né? Primeiramente, quando você entrar no server, você vai falar com esse NPC pra você selecionar a sua vila de início. A minha vila que eu peguei é Iwagakure, que era a que tava, né? Na lotação. Pode ser que você não consiga entrar em tal vila por causa que ela esteja cheia já de pessoas, né? Aqui atrás você tem um NPC que você pode resetar seu personagem em caso de bugs. E eu já vou avisando pra vocês, quando vocês forem criar seu personagem, crie seu personagem adulto, ó, que nem o meu. Eu, por exemplo, criei meu personagem, só que era uma criança. Quando você é criança, por causa do Naruto Seki, que é um modpack e tudo, você fica bugado no chão, tanto que você anda, você vai meio que entrando no chão. Não consegue nem pular. Aí você pode achar que é lag, mas na verdade é um bug. Então, vire aí adulto se você não tiver. Se você não conseguir, chama um staff ou um ADM que eles te colocam na forma adulta, né? Ou um mod também, né? Ou até os donos. Bem, aqui no lobby também você encontra as coisas que você ganha de sendo Troll membro, ó. Membro Fundação. Eu ganho essa roupinha aqui, ó, que eu tenho. E você pode escolher entre essas duas máscaras, que é a do Yamato e a do Kakashi, e essa daqui também, né? Eu peguei a do Kakashi, que é essa daqui. Quando você é da Akatsuki, que você ganha a foice do Hidan e o manto da Akatsuki junto com o chapéu, né? Quando você é membro Hale, ó, você ganha essa armadura com essa espada. Hale é muito bom, ele é o membro mais OP, né? Mas é lógico que é mais caro. Aqui temos alguns modos, né? Como a marca da maldição da Terra, bem top. Temos também a marca da maldição do céu, que é a minha, que vocês já conhecem, quem viu os últimos vídeos de Mundo Shinobi.
Aqui temos um modo do Sábio dos Seis Caminhos, que é muito top, pretendo pegar. Bonitão, ó. Temos aqui, ó, o Chakra da Kurama V1, que é o meu, né, onde vocês conhecem. O modo Sábio, que é aquele do Naruto, ó, muito top. Se você olhar atrás dele, tem até o pergaminho, ó, bem da hora. E aqui temos a Arte Sábia, né, que é a do Jiraiya, ó. É só você dar barra shop que mostra esse tipo de coisa. Spoilers do Madara, que foi o que eu peguei, que você ganha a gambá e a armadura dele. Muito bom, e você que é VIP ganha essa espada exclusiva. Eu ainda vou pegar outras coisas, né? Eu pretendo pegar aí, ó, o modo do Sábio dos Seis Caminhos. E talvez eu pegue a Katsuki, mas talvez não pegue. Sei, não acho que foi no primeiro vídeo, mas eu vou mostrar novamente, né? Dessa vez diferentinho aqui, ó. Já que agora eu tenho tags, né? Então eu posso dar barra fly. Meu Deus, que bonito. Beleza, vamos lá. Você vai usar como referência aqui o portão de Konoha. Você pode ver aqui é o portão principal, o lobby, né? Principal. Você vai ver que tem essa linha vermelha. Você saindo de Konoha, vai andando aqui nessa linha vermelha. Aí você vai andando reto aqui, ó. Aí quando você vê que você chegou nessa árvore aqui, ó, que tem um vendedorzinho, você vai andar pela, você vai seguir nessa direção, né? Você vira à esquerda, seguindo as costas dele, né? Não sei se dizer. Você vai andando bastante. Aí você vai andando reto, né? Até que você vai encontrar um localzinho de treino muito bacana, que agora tem mais coisas que vão ajudar você a upar, né? Tanto que eu fiz isso. O que que você vai fazer? Entrando aqui, ó, você vai vir e falar com o Rock Lee, esse segundo Rock Lee. Se não aparecer pra você de primeira, reloga no server. Isso aconteceu comigo. Aí eu recomendo que você pegue a dele. Você vai ter que matar 1000 desses Woodman. Eles têm 15 mil de vida, mas eles não te atacam. Então você pode farmar. E fala também com o Maito Guy, né? Você vem falar aqui com o Guy. Que você vai pegar a quest. São duas quests do começo que eu estava falando. Que você vai ter que matar 1000 desses. Que aí você faz 2 numa cajadada só, né? Stonks demais. Você vai usar aqui como referência a mansão do Hokage. Como você está vendo, você vai ter ela. Vindo aqui pelo portão da frente dela, assim, você olhando dessa visão que eu estou, você vai para a esquerda. Você vai virar à esquerda e vai reto, até você sair de uma parte da vila, pra você assim dizer. Você vai reto, que você vai poder treinar com o Minato, e você também vai ganhar a kunai dele com a técnica, com o selamento dele de teletransporte, que é muito bom. Você vai seguindo aqui, ó. Como vocês vão seguindo pra direita, é lógico que tem a montanha aqui, mas você esquece a montanha. Só vai aqui reto. Você tá vendo que tem essa área aqui, ó. Vai indo. Que nem eu estou fazendo aqui. Tanto que eu não vou cortar essa parte. Só pra vocês verem detalhadamente como que é o caminho, né? É lógico que tem outras inúmeras missões que dão muito TP. Por exemplo, a da Saga dos Zabuza. Mas eu não posso mostrar a Saga dos Zabuza porque ela é uma saga mesmo. Então você tem que fazer do zero, né? Aqui, como vocês estão vendo, já temos ali as missões com o Minato. Você fala com esse primeiro NPC que você vai começar o seu treinamento de velocidade. Bem, pessoal, essas aqui são as missões iniciais que dão mais TP e são fáceis de fazer. Tanto que eu fiz elas, por isso que eu tô até aqui upadinho, por assim dizer. Não tô fraco, né, pra começar esse vídeo pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou tentar trazer um vídeo por semana de Mundo Shinobi, porque esse jogo aqui você tem que upar bastante, né? Mas aí eu vou tentar trazer pra vocês, trazer novidades, fazendo alguma missão diferente, como missões de filler, que são bem legais, por exemplo, derrotar Naruto Mecha, Kurama. Vamos aí ver. Eu sou de Agakure, vamos ver se eu consigo virar um Kage, né? Eu vou aí correr atrás de ficar forte pra ver se eu consigo virar o Kage de Agakure, né? Que vai ser bem complicado. Mas então é isso, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, não esquece de deixar aquele like. E entra aqui no Mundo Shinobi que eu vou estar jogando, beleza? Então é isso, fui! Por favor, se algum ADM aí, alguma coisa do servidor estiver vendo, conserta a barra youtuber. Eu quero ir lá, mano. Lá é muito bom, é lá isolado. Não tem ninguém pra me atrapalhar.